Tá bem, Ana, com você. Obrigada, Lia. Obrigada, Moisés. Obrigada a todos os participantes. Só queria mesmo dar as boas-vindas a vocês. Desejar uma boa apresentação para o Moisés. Esse ciclo de debate está sendo muito interessante, muito rico para nós, da superintendência, para o IFAM, para todos que estão participando. E então, passo direto a palavra ao Moisés e, ao final, a gente conversa mais um pouco. Obrigada. Obrigado, Ana. Obrigado, Lia. Bom, dando prosseguimento, né, aos nossos trabalhos aqui e nossas discussões a respeito das intervenções contemporâneas em centros históricos, eu gostaria de fazer só uma revisão mesmo, muito rápida e breve, do que a gente tem conversado esses dias, né? No primeiro dia, a gente teve a palestra, a brilhante palestra do professor Nivaldo, e que ele apresentou para a gente as questões teóricas a respeito das novas inserções, intervenções em bens culturais, sejam eles edifícios ou conjuntos urbanos, conjuntos arquitetônicos, né? Ele apresentou as questões teóricas, passando por Giovannone, Brandi, Carbonara, também pela Carta de Veneza, né, em que em algum momento havia uma certa reticência em inserir o novo em conjuntos históricos, por exemplo, em conjuntos como Roma, no caso de Giovannone, que era um pouco reticente, depois Brandi também, né? No entanto, com a Carta de Veneza, aparece que a intervenção contemporânea ela pode sim e é desejável que ela ocorra em um bem cultural, desde que ela tenha alguns princípios, como a distinguibilidade, mas a integração harmoniosa. Nem tanto um contraste total, mas um contraste que você consiga identificar que aquele bem foi feito no tempo atual, no tempo em que vivemos, que aquela intervenção seja a marca do seu tempo também, mas que ela dialogue de igual para igual com o entorno, com o bem tombado, com o conjunto urbano, né? Ele também apresenta algumas formas de abordagem sobre o patrimônio cultural, como trabalhar com a volumetria, implantação, ampliação vertical, opacidade de massas, ritmo, cores e texturas. E a gente viu também duas obras com ele, de autoria dele, uma em Salvador, outra em Goiás, que são duas abordagens bem diversas, né? E ontem nós vimos o projeto da Casa Lacerda, que foi um concurso de arquitetura, que é uma adição em um contexto histórico, não um preenchimento de lacuna, como foi o que o Nivaldo mostrou, né? Um preenchimento de lacuna ou uma adequação ao meio, mas no caso de ontem foi uma adição. E hoje nós vamos tratar de uma revitalização de um bem que estava em processo de arruinamento. Eu não diria que o Armazém Macedo, tanto do ponto de vista teórico, se tratava de uma ruína, porque você conseguia entender como o edifício era, não, você conseguia ainda ter uma leitura dele, mas ele é um edifício para nós que possui um aspecto de ruína, né? Pelo menos no imaginário popular, nas nossas memórias, é uma ruína, mas, como eu disse, do ponto de vista teórico, há uma certa divergência nisso. E o grande desafio nesse edifício era como intervir, né? Existem várias correntes aí, umas que propõem, que podem propor a recomposição total do bem, visto que ele pode ser lido não como uma ruína, mas como um edifício em arruinamento, como há também correntes que propõem apenas
a consolidação dele e a estabilização, enfim, e utilizar o bem enquanto um mirante. Como que foi a proposta elaborada pelo IPHAN? Bom, é importante trazer para vocês esse contexto sobre o Armazém Macedo, de como que foi a elaboração desse projeto. Ele não foi, ao contrário do anterior, de ontem, ou dos projetos que o Nivaldo elaborou, não foi na modalidade de concurso, porque ele foi dentro de um programa federal que é o PAC das Cidades Históricas, que a gente vai abordar. Mas ele teve muita reflexão por parte de todos os técnicos aí da Superintendência do IPHAN Paraná, também pela equipe contratada para o desenvolvimento do projeto. Então, ele foi um processo de maturação, de pensamento ao longo de aproximadamente 8 anos, né? A elaboração, desde a primeira ideia até a elaboração do projeto, eu diria que 5 anos foi o processo. E mais durante o período da obra, também houve diversas decisões que foram tomadas ao longo da obra, porque muitas informações nós não tínhamos. Temos que lembrar que estamos tratando de uma pré-existência. Há informações que você apenas descobre durante a obra, se não foram feitas prospecções suficientes, às vezes você só vai conseguir descobrir durante a obra. Então, todo esse processo de elaboração do Armazém Macedo, ele levou mais ou menos esse tempo, né, de intensas discussões sobre o assunto. Bom, antes de tudo, eu gostaria de apresentar para vocês o contexto no qual o Armazém Macedo está, que é Antonina, e aí a gente entra na obra em si. Então, vou compartilhar com vocês aqui o PowerPoint. Bom, deixa eu só minimizar aqui. Bom, aqui já uma vista do Armazém Macedo, né? Uma vista atual, mas a gente já pode dizer que ele possui uma intrínseca relação com o meio no qual ele se encontra. Né? Ele está em Antonina, um conjunto tombado pelo IPHAN, está no fundo da Baía de Antonina, né? É a Baía de Paranaguá, mas no trecho conhecido como Baía de Antonina, que é uma das baías mais profundas que nós temos aqui no Brasil, em termos de distância do oceano, né? Ele se encontra numa área rodeada por montanha, por morros e por montanhas ao fundo da Serra do Mar, né? Então, ele está num contexto único e um contexto muito valioso do ponto de vista do patrimônio cultural. Bom, é importante a gente dizer que ele se encontra nesse conjunto de Antonina, mas é importante a gente lembrar que Antonina passou por um processo de preservação e se encontra nesse processo, pelo menos desde a década de 60, do final da década de 60, né? A atuação do poder público no que diz respeito à preservação dos bens culturais antoninenses, começa aí. Começa com alguns tombamentos pelo estado do Paraná, a Fonte da Carioca, a Igreja do Bom Jesus do Saivá, com a criação do setor histórico de Antonina pelo próprio município, em 85, com alguns tombamentos também do estado do Paraná na sequência, com a própria Serra do Mar, o acervo do Arquivo Municipal de Antonina, Igreja Matriz, Nossa Senhora do Pilar, o acervo da Farmácia Internacional, a estação ferroviária em 2012. Também o plano diretor da cidade, quando ele foi revisado em 2006, ele também confirma a proteção desse centro histórico, de todos os bens culturais que estão ali, e ele estabelece já em 2006 algumas diretrizes básicas para a conservação desse conjunto.
E apenas em 2011 é que o IPHAN entra como um agente de preservação em todo esse processo de patrimonialização do Centro Histórico de Antonina. Ele entra num contexto nacional de ampliação do acervo patrimonial em âmbito federal, sim. É uma época em que você tem uma série de tombamentos sendo feitos pelo governo federal, pelo IPHAN, em todo o país. É da época de Guape. Tem que aprovar aqui algumas pessoas que estão chegando. E aí, o caso de Antonina é dentro desse contexto de ampliação desse acervo patrimonial que nós temos em âmbito federal. Né? Bom, é importante a gente contextualizar também Antonina dentro da história do Brasil, a origem dessa cidade, o que motivou também o IPHAN a atuar nessa cidade, né? E, por consequência, o próprio Armazém Macedo. Mas o que motivou o IPHAN a atuar são alguns fatores históricos. O primeiro é que Antonina está relacionado ao esforço de Portugal, da coroa portuguesa, em romper com os limites do traçado de Tordesilhas. Lembrando que a gente está bem no limite, né, entre o que era de Portugal e o que era da Espanha nessa área. Então, o objetivo era expandir os domínios ao sul do Brasil, do que era o Brasil nesse contexto, para garantir toda a posse da região abaixo da capitania de São Vicente. Né? Aqui nós temos um mapa do século XVII em que mostra como era essa baía de Paranaguá. Nós já tínhamos aqui a cidade, a vila de Paranaguá, e aos fundos, eu vou dar um zoom, aos fundos nós temos aqui algumas indicações de minas, ou seja, Antonina e toda essa baía de Paranaguá e a ocupação do território sul estão relacionadas à exploração de ouro. E essa exploração do ouro, o ciclo do ouro, é anterior às Minas Gerais, né? Então, começa aí no século XVII, se estende um pouco, logo após começa o ciclo em Minas Gerais, uma boa parte das populações que estavam aqui explorando o ouro se direcionam para lá, né? E Antonina está nessa posição aqui. Entre a foz do rio Jundiaquara e o rio Cachoeira. Vocês estão conseguindo ver a apresentação? Eu recebi aqui uma mensagem dizendo que está travada. Ok. Bom. Uma outra questão é a forma de ocupação de Antonina, a questão urbanística. Então, Antonina, ela está no fundo da Baía de Paranaguá e ela está rodeada por morros pela Serra do Mar, e uma coisa muito importante nesse conjunto é a própria implantação da igreja matriz, que ela está sobre um outeiro, uma pequena elevação, que é chamado de Outeiro da Graciosa, que fica nessa posição aqui. E o Armazém Macedo está aos pés desse outeiro, que é exatamente essa ponta aqui desse mapa, que é chamada de Ponta da Califórnia. Era chamada antigamente, hoje não mais apresenta esse nome, né? E a cidade toda se desenvolve ao redor desse outeiro da Graciosa, da Igreja Matriz, com a Rua Direita, a Rua do Campo, que em direção ao campo, a Rua Direita aqui, muito antigamente, ela ia em direção à Serra do Mar, né, ao caminho de Queretiba, que é exatamente esse aqui, Queretiba, Curitiba, né? Só um minuto. Bom, aqui uma vista, né, de Antonina, no fundo da Baía de Antonina. Uma vista também aérea aqui, a cidade bem aos pés aqui desses morros, que é o Morro do Bom Brinquedo, nesse caso. E é
uma cidade que é implantada, então, no fundo da Bahia, possui uma paisagem privilegiada, excepcional. Do próprio Armazém Macedo, você consegue vislumbrar toda essa paisagem, né? Aqui uma vista chegando mais próximo do conjunto, pelo mar, né? A igreja matriz aqui, aos pés, o Armazém Macedo, que a gente vai chegar, vai olhar mais perto. Aqui uma outra vista aérea, a igreja matriz, o Armazém Macedo aqui, aos pés. A gente vê que é uma cidade que tem uma escala, é um porte acolhedor, uma cidade que se relaciona, do ponto de vista da paisagem, da volumetria das edificações, do próprio urbanismo se relaciona de uma forma muito harmônica com esse ambiente natural. E aqui foi a proposta de tombamento, né? Nós temos uma área tombada, que é essa área mais laranja, meio vermelho aqui, e essa área envoltória, que abrange todos esses morros, que compõem a ambiência desse conjunto tombado. É, em Antonina, não temos como não falar da paisagem, não temos como não falar da água, não temos como não falar dos morros. Né? Tudo isso compõe, esse ambiente único que é o centro histórico. É, aqui mais próximo, mostrando a poligonal de tombamento, a igreja matriz aqui e o Armazém Macedo numa ponta, única, né? Uma ponta espetacular no que diz respeito à paisagem, inserção também urbana, né? Aqui uma outra vista, isso era o Armazém Macedo antes da intervenção, então ele já era um prédio em arruinamento. Nós vamos ver que ele foi sendo, ele foi perdendo algumas partes, mas ele foi sendo também desmontado aos poucos, ao longo da sua história, mesmo em uso. Ele não apresenta mais o aspecto original, mas ele foi sendo, sim, foi sofrendo uma série de intervenções ao longo da sua história, até chegar ao ponto de se encontrar como se encontrava alguns anos atrás, em arruinamento. E ao lado do Armazém Macedo também tem uma edificação que a gente não consegue visualizar aqui, por conta das árvores, né, nessa foto. Mas é um barracão anexo que funcionava uma fábrica de balas de Antonina, né? Aqui uma outra vista do Armazém Macedo, né? Então, o prédio se encontrava nesse estado, né? O maior drama do prédio, do ponto de vista estrutural, era essa parede, que a gente chama de parede norte, porque ela está voltada para o norte. É uma parede que já tinha perdido a sua amarração com o restante da edificação. A gente vê aqui, né, em cima desse arco, que não há nada mais que a segure aqui. Lá no fundo nós vamos ter uma rachadura que depois em outras fotos vão ficar mais evidentes, mas essa parede ela já apresentava um abaloamento, também tanto em planta quanto em elevação. Em elevação, ela já apresentava uma certa inclinação também. Era uma parede super complicada. Ela já estava assim há alguns anos. A gente tem fotos em que ela já apresentava essas características, mas é uma parede que sempre causou uma preocupação, tanto para quem usufruía do bem, mas muito mais para o IPHAN, com certeza. Aqui uma vista mais próxima, a gente já consegue ver um abalamento dessa parede, né? Uma perda de seção muito grande também na base da parede, em decorrência dos ventos, porque aqui é uma região em que você tem a presença de ventos, maré, umidade, é um meio muito, com muitos agentes degradadores, né? Então, de fato, é uma parede muito delicada para se pensar em qualquer tipo de intervenção, né? Aqui, uma vista interna, a gente já vê aqui a rachadura no fundo, então a parede estava ali, se auto-equilibrando, né? A gente até
falava que ela foi entortando e se acomodando até encontrar um ponto de equilíbrio, né? Mas é uma parede que a gente até se questionava como que ela estava de pé até hoje, né? Tendo visto o meio agressivo no qual o próprio armazém se encontra. Mas ele tem uma vista espetacular, né? Isso a gente vê, as montanhas, o mar no fundo, os barcos. Esses arcos aqui, é também porque quando a maré subia antigamente, você tinha, quando o edifício estava em uso, você tinha o assoalho do edifício, ele era um armazém mesmo, tinha a função de armazenar sal, erva mate, para exportação. Então, a gente está numa área portuária aqui. Então, ele tinha uma função portuária, sim, né? Então, do ponto de vista de função, ele servia ao porto. E aqui você tinha um assoalho por baixo, quando a maré subia, a água passava, né? Até hoje, a água entra também aqui. E deixa esse ambiente encharcado por algumas horas, alguns dias até, né? Aqui uma outra vista antes da intervenção, né? Aqui a gente consegue ver o que o vento e a umidade fazem aí no tijolo. É um aspecto até poético mesmo, cria uma ambiência muito, muito interessante para o próprio armazém, mas é muito prejudicial do ponto de vista da conservação do bem, né? Então, você tinha diversos trechos e trechos críticos com esse aspecto, né? E como intervir nesse bem, fazendo uma mínima intervenção, né? Que era a grande questão, uma mínima intervenção, e deixar esse aspecto pitoresco que já fazia parte da memória do paranaense, né, do antoninense. Aqui uma vista do barracão anexo, que a gente chama de edifício anexo. Ele, no que diz respeito à configuração original, ele foi muito alterado também. Ele tinha dois oitões, na época da nossa intervenção ele só tinha um, né, o outro, por alguma razão, foi demolido em algum momento. Aqui uma visão mais próxima, também as janelas já tinham sido bem alteradas, mas você tinha as marcas das janelas como elas eram, dava para você conseguir ter essa leitura internamente, né? Mas eram janelas totalmente desordenadas, aqui nesse caso. Internamente, ele tinha diversas intervenções em concreto, com armaduras expostas, super perigoso, inclusive, né? Havia risco de colapso aqui muito grande. E agora, do ponto de vista da história, vamos voltar no tempo e ver como que esse edifício ele estava presente nas fotos antigas de Antonina, na iconografia, né? A gente tem uma foto muito linda, por sinal, que eu descobri recentemente essa foto, com a igreja matriz sobre o outeiro da Graciosa, e aqui aos pés o armazém Macedo. Então, já à distância, ele se destacava, né? E a gente vê todo o ambiente no qual ele está inserido, com a Serra do Mar, o Morro do Bom Brinquedo, que é esse morro, a Baía de Antonina. Aqui uma vista um pouco mais próxima, então a gente já tem aqui uma leitura de como esse edifício era, com o seu oitão, né, com três janelas ali em cima, que era um sótão, né, desse armazém, onde era feita a estocagem, né? Você tinha estocagem na parte de baixo e também na parte de cima, um trecho de estocagem de materiais para exportação. Aqui uma vista mais próxima, mostrando o porto, né, o cais do porto. A gente vê ali uma série aqui, principalmente de madeira. Antonina, além da erva mate, ela exportava madeira também para outros estados, para o exterior, mas para o exterior principalmente erva mate. E o armazém Macedo aqui no fundo, a gente vê que também ele tinha um trapiche na frente dele.
Então, com certeza, algumas embarcações conseguiam chegar ali, né? Aqui uma outra vista da cidade, também o Armazém Macedo nesse ponto de destaque, né? A gente consegue ver a partir dessas fotos atuais e antigas, que ele é uma exceção em todo o conjunto de Antonina. Ele é um bem único, não se trata de um simples prédio em arruinamento. E aqui uma foto mais próxima de como ele era. A gente já vê nessa foto do início do século XX que ele apresentava uma rachadura nessa janela, bem a janela onde ele perdeu, né, até os dias mais próximos nossos, onde ele tinha perdido aqui essa amarração com o restante do prédio, né? Isso já nos diz que desde a sua construção, né, ele já tinha algum tempo depois da sua construção, ele já tinha alguns problemas estruturais, especialmente problemas estruturais de telhado que não faziam amarração das alvenarias, ou infiltração, ou a questão do próprio vento que destelhava, infiltrava água, a gente não sabe ao certo, mas o que nós sabemos é que desde o início dessa obra já tem alguns problemas estruturais ali bem evidentes. Há alguns profissionais que participaram desse processo que diziam que havia um certo recalque dessa fachada, mas até hoje a gente não conseguiu comprovar esse recalque, né? Mas o que é mais evidente é que havia sim um problema de amarração aí no nível do frechal do edifício. Né? Depois, por conta provavelmente dessas questões estruturais, foi demolido, né, pelos próprios donos aqui, foi demolido esse oitão. Aí foi feita uma nova proposta de telhado em tacaniça, então você tinha também daí uma água para cá. E aí a última história dele é que, com a decadência aí do porto, das atividades portuárias, de Antonina, por N fatores, fatores políticos, mas também fatores de assoreamento do fundo da Bahia, o armazém, assim como diversos outros edifícios na cidade, foram sendo abandonados. E aí começou um processo de estagnação na cidade e de arruinamento do próprio edifício. Né? Isso, o processo de arruinamento, a gente diz que começou há cerca de 80 anos atrás. Então, assim, essa imagem não está no imaginário da população, no imaginário não, na memória, me corrigindo, na memória da população, dificilmente vai existir pessoas que lembram, e isso a gente, em diversas oficinas e contato com a população, a gente confirmou, quase ninguém lembra desse edifício com esse aspecto, né? Aqui o edifício do lado, com dois oitões, a gente vê que é um edifício em uma linguagem mais industrial. Nessa época aqui, a gente tem uma foto, eu acabei não encontrando para apresentação, mas ele já tinha essas janelas, né? Essas janelas meio desordenadas, né? Bom, a gente começa a discutir esse projeto lá por volta de 2010. Então, há 10 anos atrás que a gente começa a discutir. E a primeira coisa que passou por nós na superintendência foi, antes de qualquer coisa, de pensar em proposta de uso, a gente precisava conhecer o edifício e propor de imediato uma proposta de consolidação estrutural. Naquele momento, a gente não tinha delineado um programa, o que fazer, a gente precisava de ter mais reflexão sobre o assunto. A nossa ideia naquele momento, em 2010, era de fazer a consolidação estrutural dele, né? Ter os levantamentos, o diagnóstico e tal, e fazer a consolidação estrutural dele. E na sequência, a gente daria início a tratativas para começar a pensar no uso que vai ser, qual vai ser vão ser os critérios de intervenção, né? Pois bem, nesse momento a gente chama uma engenheira do IFAM, que é a Silvia Puccioni, que tem experiência em consolidação de ruínas,
em questões estruturais no Brasil, diversas obras no Brasil, mas muito da experiência dela vem da experiência romana. Ela estudou na escola romana, então ela tem experiências com consolidação de ruínas lá em Roma. A gente chama ela para cá e ela apresenta uma série de soluções para a gente estabilizar essa ruína, né? E uma solução que ela propõe é a construção de uma amarração em cima mesmo, uma cinta de amarração, a recuperação desse arco aqui em cima para agregar ele novamente à fachada, né? Também é proposta a execução de dois pilares, que seriam dois contrafortes, que, muito pela questão do atrito, da junção com a alvenaria, poderiam minimizar ou anular o possível rotacionamento que essa parede estava fazendo, né? Então, ela tem um abaulamento aqui. Nesse nível da planta, a gente não consegue ver, mas tem outros níveis de planta que a gente consegue ver esse abaulamento muito mais explícito, né? E ela propõe também o reboco de todo o edifício. E nesse momento a gente questionou, mas por que o reboco de todo o edifício? É, se a gente já estava pensando naquele momento em deixar o bem com um aspecto mesmo de ruína, né? O reboco poderia tirar todo esse aspecto de ruína. E a gente chegou nesse momento numa solução que era de rebocar, pelo menos externamente, e especialmente essa parede norte, por conta da perda de seção que ela teve, que foi muito grande em diversos pontos. Então, a ideia era de fazer alguns embrechamentos aqui nessa parede norte, do lado de fora, não do lado interno, complementação com tijolos e pedras na base. E depois fazer um reboco, a base de reboco, a base de cal e uma pintura base de cal, que seria, na realidade, uma camada de sacrifício, porque por conta do vento e da umidade, depois de alguns anos, com certeza esse bem ia perder aí esse reboco, né? Mas era uma forma de manter ele preservado por mais tempo. Né? Então, essa foi uma das propostas que passou nesse momento por nós, né, de elaboração. Foi feito também proposto um escoramento da fachada, mas que acabou não sendo executado nesse momento. Pois bem, na sequência, iniciar as tratativas para ações de revitalização em todo o conjunto de Antonina, e foram elencadas aí oito ações, conjunto, igrejas, edifícios, o próprio Armazém Macedo, fontes e tal, dentro do âmbito do PAC das cidades históricas, né, que vem a ser, digamos assim, não é uma extensão, mas nos moldes do programa Monumenta, claro, num outro contexto. Era um programa que tinha diretrizes já pré-estabelecidas pela área central. Você tinha termos de referência para contratação de projetos com modelos, havia já um desenho de todo esse programa no âmbito federal. E nesse contexto a gente não tinha como prever a contratação de um concurso, né, nesse momento, por conta de tempo, por conta de como foi desenhado também. E um motivo que a gente também questionava, isso aí era 2014, a questão de concurso, nesse caso, por conta de ser um prédio existente, em que envolve diversas questões de restauração, de metodologias de restauração, de um projeto de restauração, a gente não tinha claro, né, e nem hoje ainda o IFAM tem claro como fazer uma contratação de um concurso seguindo uma metodologia de restauração, né? Isso é algo que isso carece de uma discussão em nível nacional, sim,
como fazer um concurso de arquitetura que envolva questões de restauração, questões de metodologia de restauração, sim, porque qualquer proposta aí de restaura, qualquer proposta de restauração, quando a gente fala restauração, eu quero esclarecer, restauração não é apenas uma intervenção sobre uma pintura, sobre uma estabilização estrutural. A restauração é uma obra que trabalha sobre o existente, que adiciona, que subtrai, que estabiliza. É uma grande intervenção cirúrgica num edifício, mas que tem uma série de procedimentos aí pré-estabelecidos, como levantamento, diagnóstico e princípios da própria restauração inerentes a esse campo disciplinar, né? Então, como fazer um concurso de arquitetura prevendo todas essas questões? Isso é um grande desafio, e nesse caso do Armazém Macedo, por conta desse contexto, não havia como pensar nesse momento. Pois bem, nós partimos então, junto com a prefeitura, para delinear um programa de necessidades e elaborar pelo menos um estudo para ser desenvolvido em um projeto que seria contratado, né? Pensamos que em Antonina carecia de equipamentos culturais. Não havia, se nós pensarmos alguns anos atrás, Antonina só tinha um prédio que era um equipamento cultural, que era a estação de Antonina, que estava em péssimo estado de conservação. Não havia espaços para visitar em Antonina, como museus e tal. Não há, né? Então, a ideia de pegar esse espaço que é único no Armazém Macedo e transformar num equipamento cultural, e quando eu falo Armazém Macedo, é ele e o edifício anexo, nos parecia como uma grande solução ali. Ah, sim, a Letícia lembrou aqui do teatro. Sim, havia o teatro, mas como um espaço cultural de visitação, exposições e tal, a gente só tinha estação mesmo, né, nesse contexto. Pois bem, a gente pensou que esse edifício deveria ter espaços contemplativos, espaços expositivos, deveria ter um mini auditório, enfim, um equipamento cultural, uma biblioteca, áreas administrativas, uma área de café com deck, aproveitando toda aquela paisagem, né? E a grande questão, né? Como intervir nesse edifício? Nós devemos respeitar o aspecto edifício em arruinamento ou propor uma recomposição volumétrica? Essa foi uma das grandes questões aí que nós discutimos. Na época, era o superintendente, era o José Lapastina, o chefe da divisão técnica, que participou e que concebeu também esse projeto, o José Luiz, que está aqui junto conosco, participou dessas discussões. Foram discussões muito interessantes, discussões super acaloradas, mas que foram essenciais para a gente discutir e chegar num resultado que foi o de respeitar o aspecto de arruinamento, mas não apenas, mas propor algo novo que agregasse valor ao bem, né? Então a gente estava diante de um bem que se encontrava no meio agressivo com marés, muitas mudanças de marés altas ali, ventos fortes, intempéries, umidade constante, enfim, um meio super agressivo, abandonado bem, o edifício com riscos estruturais, com perda de seção de paredes, desagregação de materiais e risco de perda de parte do imóvel, sim, por conta de uma possível rotação da parede norte, né? Esse era o nosso contexto. E o projeto, o programa, né, do PAC das Cidades Históricas aí, com recursos disponíveis, né, o IFAM entrando em Antonina, era a oportunidade de nós fazermos alguma coisa nesse bem, né, fazermos uma intervenção e criar um equipamento para a cidade, né, e intervir nessa área, era a área portuária.
É a área, digamos assim, do ponto de vista da memória coletiva, é a área de maior trauma da cidade, porque é ali que ela perde essa referência de cidade portuária, né? Com a decadência das atividades portuárias, o porto sai dali, vai em direção mais à região do Matarazzo e mais adiante, e depois vai para Paranaguá. Né? Então, você é uma área muito sensível da cidade, da memória coletiva. É uma área que precisava ter uma intervenção. Então, o IPHAN trabalhar no Armazém Macedo, qual é um edifício emblemático relacionado ao Porto, é a oportunidade de virar uma página da história de Antonina. Bom, os critérios para intervenção no Armazém Macedo, a partir de então, de amplas discussões, nós chegamos à conclusão aí em 2015 que a ideia era consolidação estrutural. Sim, fazer a consolidação. Devíamos respeitar o caráter contemplativo, respeitar o aspecto de ruína, sim, do bem, de edifício em arruinamento, mas propor uma intervenção contemporânea que dialogasse de forma harmoniosa com a pré-existência. E esse diálogo, nós pensamos que podia ser em volume, altura, forma de implantação, a possibilidade de visualizar e contemplar a ruína a partir dela mesma e de outras formas, e propor uma intervenção que se relacionasse com o bem, além do bem, mas com o meio, né? Com os principais eixos que a edificação tem, com as aberturas, com as visuais que você consegue ter, com o próprio mar. É, enfim, uma proposta que agregasse novos valores e significados ao bem. Para o edifício anexo, a gente já tinha como critérios, uns critérios muito livres, né? A ideia era recompor volumetricamente o bem, né? E ter maior liberdade de intervenção no interior dele, né? Aqui está o edifício já após a restauração, e para vocês entenderem aqui foi a grande ideia do Armazém Macedo, que foi uma ideia do José Luiz, do meu colega e de fã, que está aqui junto conosco. Acho que ele pode depois comentar algumas questões, mas a ideia era de dar um novo significado a esse bem. Não negar os significados que ele já tem, mas agregar mais valores. É, e a proposta foi de hoje, antes da intervenção, nós observamos o Armazém Macedo de baixo. Ele é um grande mirante para toda essa paisagem. Por que não o Armazém Macedo possa ter uma outra forma de se observar? Uma forma de se observar de cima, através de um terraço, né? Então, a grande ideia foi propor um espaço expositivo dentro do Armazém Macedo, dando um uso para ele, respeitando todo o aspecto de ruína, mas propor um terraço em cima, um jardim, do qual pode se ver as ruínas de outra forma, né? E aqui na lateral a gente já vê o edifício recomposto volumetricamente, tem uma ligação do edifício com o próprio armazém, né? Por baixo, mas também por cima, há essa ligação, né? Então, você entra pelo Armazém Macedo, vai para o edifício anexo, sobe a caixa de circulação vertical e chega aqui nesse terraço, do qual você vislumbra uma vista que é única, né, na cidade. Também teve a preocupação, a gente teve a preocupação de fazer alguns decks para usufruir dessa área aqui. Uma área de mirante, de contemplação, e também remeter ao antigo trapiche que tinha. Nesse momento a gente pensou não em fazer um trapiche, porque essa é uma área que carece, sim, de ações de drenar, esqueci o termo agora, enfim, Dragar. de dragagem, obrigado, ações de dragagem. Porque tem determinadas horas do dia que tudo isso aqui é lama, né? Então, você fazer um trapiche, o trapiche deveria ser muito, mas muito longo. Então, nesse momento, a gente pensou em apenas citar ele, né? Talvez em obras futuras,
nessa área, possa se pensar sim em ter um trapiche aqui também. Mas lembrando que tem já um trapiche um pouco mais adiante, que é um trapiche municipal, né? Que já é uma área, ele é comprido, mas já é uma área ali que você já está largada um trecho, né? Aqui uma planta do Armazém Macedo, da proposta, né? Então a gente propôs um cubo aqui dentro do Armazém Macedo, mas não apenas um cubo que está ali e pousou, mas um cubo que se relaciona com a pré-existência. Primeiro se relaciona, a gente pensou, do ponto de vista da transparência. É importante visualizar, o bem. É importante também que esse cubo esteja conectado com os eixos por meio desses decks que vão, que estão nesse eixo central, que vão até essa citação aqui do trapiche, mas que também vão em direção às aberturas. Um cubo que possa, assim, ser uma área expositiva, mas que também tem uma relação em termos de altura com a própria edificação. Então, não é um simples cubo colocado ali, mas um cubo pensado para ter relações com o próprio edifício, né? Para dialogar com o próprio edifício. E para cá, esse saguão aqui, é um saguão de distribuição, com circulação vertical, elevador. Esse saguão distribui para um pequeno auditório, para uma área aqui administrativa, de banheiros, uma área de loja. Também foi pensado uma área de loja, café, né, para cá, uma área com deck, né, e esse deck que vem do anexo, mas se conecta também com um deck aqui nessa área. Aqui nós temos paredes, né, são paredes baixas, são alicerces na realidade. Aqui você tinha piso, sim, antigamente, então a gente propõe também recompor esse piso. Esse deck central também é importante dizer que ele está sobre aqueles arcos que nós mostramos, os arcos dos alicerces, né? Ele está sobre eles e ele faz uma citação de como seria o assoalho, ele dá uma ideia de como seria o assoalho que passava por cima de todo esse alicerce, né? Subindo um nível acima, né, aqui um nível intermediário, aqui a gente foi proposto uma área de administração, biblioteca, né, e seguindo adiante, né, a escada, o elevador, você chega no nível desse terraço. Ele está exatamente no nível da platibanda aqui, do Armazém Macedo. Né? E aí, aqui é um grande mirante, quer dizer, o Armazém Macedo já era um mirante, aqui ele ganha mais uma possibilidade de ser um mirante também. Né? E aqui é um jardim, um espaço contemplativo super interessante. Bom, aí começaram as obras, né? Agora eu esqueci o ano, mas começaram as obras a 2 anos. Começa em 2018, né? 2018, isso, Lia, obrigado. Começaram as obras, foi uma licitação. A empresa Biapó ganhou a licitação. Só para fazer um parênteses, o projeto daí foi desenvolvido em projeto executivo pela empresa Arq Brasil, né? Então, a concepção ela é nossa, do IFAM, né? Especialmente do José Luiz, do José Lapastina e minha também. Né? Mas também teve toda uma equipe que participou aí da concepção, que depois eu coloco no final aqui da apresentação. E aqui a obra foi feita pela Biapó, e o primeiro grande serviço foi fazer algumas prospecções aqui, né? Algumas prospecções que não tinham sido feitas na fase de projeto, fazer a limpeza do próprio edifício, né? Tirar a vegetação. Tinha árvore, tinha enfim, cipó, tudo aqui. Então, limpar esse edifício e fazer essas prospecções. Nas prospecções, a gente já descobriu um piso aqui nessa entrada, coisa que não tinha sido
A gente não tinha nem ideia que havia esse piso, porque uma boa parte desse terreno aqui tinha sido aterrado, então os arcos você só conseguia ver lá para frente, né, mais perto do mar. Então, na entrada você não conseguia ver, né, era uma área aterrada, então já tinha esse piso. Fizemos limpeza de todos os arcos, a consolidação deles, embrechamento também, né? A parede norte foi a grande questão, né? Nós temos fotos aí, a gente voltou a estudar, inclusive durante a obra, a estabilização da parede, tinha sido feita uma proposta, aí depois, durante a obra, a gente começou a reestudar ela por N fatores, fatores que durante a obra a gente descobriu que a proposta feita, que depois eu vou mostrar, que eram alguns pilares, não davam para ser feitos naquela área. Então, a gente precisou reestudar a solução estrutural. E aí, a gente voltou de novo nas fotos para ver essa rachadura. A rachadura, praticamente, pelas fotos, né? Não teve um monitoramento dos anos 90 para cá, né? Lembrando também que o IFAM entra em Antonina em 2011, né? Mas de 1990 até 2018, aparentemente, a rachadura, essa grande trinca que tem aí, essa rachadura mesmo, ela parecia ter a mesma dimensão, né? E a proposta que tinha sido feita no projeto e pensada a partir lá das propostas iniciais da Silvia Puccioni, era de ter alguns pilares que auxiliassem aí a minimizar a rotação da parede, né? Foram propostos alguns pilares metálicos. Pela Silva eram pilares de tijolos, aí no projeto a gente acabou pensando, não, vamos fazer uma outra solução, uma solução mais elegante. E, no fim das contas, a gente viu que, fazendo prospecções, que não daria para fazer essas fundações aqui, porque o baldrame de pedra não era exatamente esse daqui. O baldrame de pedra, ele aumentava mais um pouco, né? Aumentava mais um pouco, enfim, ia inviabilizar. E aí, nós chegamos a uma conclusão de que seria importante apenas fazer a amarração de cima do edifício. Aqui nessa parede, como eu já tinha perdido muita seção, a gente propôs sim fazer um embrechamento, pelo menos da área externa do bem, recompor sim o reboco para proteger esse bem. Então a gente pensou em uma série de medidas para minimizar, serem mínimas, mas para minimizar a possibilidade de rotação e de colapso dessa parede. E a gente propõe, sim, fazer um monitoramento dela, né, ao longo dos anos, para ver como ela se comporta, se vai abrir, se tende a rotacionar ou não, né? Bom, aqui a obra, então, do que foi feito. Então, foi feita uma amarração, concreto, armado. Foram feitos alguns pontos de ancoragem ao longo de toda a cabeceira aqui dessa alvenaria, dessa parede. Aqui, onde havia essa rachadura, foi feita então a ancoragem e uma complementação aqui com concreto, com alguns trechos de ancoragem também metálica entre os tijolos, sim. Aqui, mostrando também o embrechamento que foi feito no exterior da parede. Também o reboco que foi feito, né? Então, foi feito o embrechamento. Aqui dá para ver como que é o embrechamento. Então, a complementação com pedras mesmo locais ali, né? Com o intuito de estabilizar, né, a parede, consolidá-la. Aí, depois, né, foi feita a limpeza desses tijolos, são os tijolos originais, estão ali mesmo, né, mas foi feito todo então, esse processo de limpeza e embrechamento dela. Aqui à vista novamente, né? Então, a gente vê, né, que ela continua se destacando, mesmo após a intervenção aí na paisagem de Antonina.
Aqui uma vista mais próxima, né? Infelizmente a gente tem esse poste aqui na frente, né? Mas então foi a proposta foi trabalhar com esse reboco para proteger externamente esse edifício, né? Mas não propor fechamento de vãos com esquadrias, não. A gente preferiu aqui na época de projeto trabalhar com grades metálicas que remetessem de certa forma, o desenho das esquadrias como eram, né? Mas que remetesse, desse uma ideia, que fizesse uma citação, né? E a caixa de vidro ali no interior. Aqui a gente vê o interior, então, essa caixa de vidro, com o terraço em cima. Dessa caixa de vidro você consegue vislumbrar toda essa ruína, né? Então, o aspecto do ruína foi conservado no exterior, né? Essa passarela vai para uma abertura existente, que é um ponto ali, que pode ser um ponto de contemplação, um ponto para fazer fotos, né? Aqui já o edifício do lado, né? O oitão, a gente preferiu não refazer o oitão tal como era, mas um material novo, né? O material aqui é um tipo de brise metálico, né? A conexão com o lado, com o edifício lateral também foi feita, o vidro mesmo. Internamente nós deixamos sim esses pontos de desgaste mesmo dos tijolos de desagregação nas áreas que não apresentavam risco de colapso, né, para edificação. Essa parede aqui, que é a parede sul, não apresenta mesmo, até por conta, não apresenta risco nenhum de colapso, porque tem a edificação do lado também, né? Era mais a parede norte. Internamente essa vista, né, com algumas claraboias aí para reforçar também a iluminação natural nesse ambiente. Né? A gente pensou nesse cubo em não ir até o fundo também, mas ir até um trecho ao ponto que você que te permitisse ter essa vista aqui dessa parede que é a parede leste, né? Porque se fosse até o fundo encostasse, você já não conseguiria visualizar essa parede, né? Aqui os decks, né? Aqui o carro do Ifan, né? A recuperação da edificação anexa, foi uma recomposição volumétrica, né? As esquadrias não foram feitas esquadrias de madeira, mas aqui esquadrias de alumínio que remetem ao desenho das esquadrias antigas, né? Fazem uma citação. Internamente, como foi feito nos andares superiores, no andar da administrativo e da biblioteca, né, que era proposta nesse momento. A caixa de circulação vertical, então você sobe por ela, pela escada, até lá em cima, até o terraço, e aí você sai aqui, né, e vai para o terraço. É, e aí você chega no terraço e você tem uma vista que você nunca teve, né? Mas é uma nova vista. Então aqui é o núcleo desse trabalho, de todo esse da concepção desse projeto está nesse terraço jardim, está nessa vista que você tem da Baía de Antonina, de todos os morros que formam essa paisagem, né? Eu dou uma paradinha porque às vezes tem pessoas que saem e eu tenho que aprovar, né? Aqui uma outra vista, né, desse terraço jardim, bem saindo da porta, né, do edifício anexo, né? Como que você vê? Você vê então esse afastamento da parede leste, justamente para te permitir ter uma perspectiva dela, né? Aqui uma outra vista, né? Agora em direção à Igreja Matriz, né? E a gente vê esses oitões aqui de metálicos, como eles foram feitos. A gente consegue ver que é uma intervenção contemporânea, sim,
né? Outra vista. O trapiche municipal aqui ao fundo, né? A gente vê aqui o trapiche municipal. Uma outra vista, né? Aqui a gente consegue ver a viga que foi feita de amarração, né? No topo aqui dessa alvenaria da parede norte. Até agora não apresentou nenhuma rachadura, pelo menos quando eu fui lá não vi nenhuma rachadura. Então, vamos monitorar, sim. Aqui uma outra vista, né, já com pôr do sol. Então, é um edifício que inspira muitas fotos, muitos pontos de destaque, de observação, paisagens, né? E eu acho que com uma proposta dessa de um terraço, você agregou mais um elemento ali, um elemento super de qualidade, né? E uma coisa importante dessa obra, que ela teve a participação aí, de certa forma, da população, né? A população, durante a execução da obra, foram feitas algumas oficinas, ou pela própria empresa, pela Biapó, o Festival Armazém da Música. Então, tinha um fim de semana que a população entrava na obra, tinha concertos de música, justamente nesse espaço aí, do cubo de vidro, né? Na época que não tinha o vidro, então as pessoas ficavam ali e assistiam um concerto de música. Eu sofri um do espaço que estava em obra. Elas se aproximaram dessa obra aí que estava em andamento. Aqui os créditos, né, da Superintendência do IPHAN Paraná, a chefe da divisão técnica na época, Ana Finger, que esteve à frente como gestora dessa obra, o Francisco Razia, que fez a revisão do projeto e a fiscalização da obra, o Christian também, pelo acompanhamento de obra, a chefe da divisão administrativa, que também teve um papel essencial, a Tânia Pujic, nós, na concepção do projeto, José Lapastina, José Luiz Lautert, eu, os colaboradores nossos na época da concepção do projeto, a Letícia, que está aqui conosco, a Línia, o Bernardi, também, a Arq Brasil, pelo desenvolvimento do projeto executivo e a construtora Biapó, né, pela execução da obra. Algumas fotos aqui do Irã, da Lia, da Isabela, que era da Biapó. E os créditos aqui institucionais. Bom, gente, eu acho que é isso. Eu fico aberto. Agora eu abro aqui para as perguntas, comentários de todos, né? E espero aí que vocês tenham aproveitado. Obrigada, Moisés, pela síntese de todo esse processo, do qual fizemos parte. Alguns comentários, né? As pessoas, comentaram sobre o projeto, parabenizaram pelo projeto. A Letícia fala até um pouco de rememorar, né? Todo esse processo, desde a consolidação estrutural, que eu acho que ela participou da primeira equipe, né? Que fez o levantamento, o diagnóstico, até a viabilização do projeto pelo PAC. Tem uma pergunta da Alba. Excelente palestra, Moisés, parabéns a toda a equipe pelo trabalho, muito bacana. Além dos registros fotográficos ao longo do tempo, foram realizados outros tipos de monitoramento da movimentação da parede norte em relação à rachadura e rotação? Foram realizados testes ou ensaios em relação à composição do concreto nessa rachadura? Até o Christian também está presente, que é o nosso engenheiro que também acompanhou essa discussão. Christian, e se quiser. Eu acho que o Christian, eu não participei muito da execução da obra, né, da fiscalização. Acho que se o Christian, que está aqui presente, quiser comentar alguma questão aí a respeito desses testes. Bom dia, pessoal, tudo bom? Então, com relação à rachadura, inicialmente a gente fez só uma análise através de imagens, até por conta da. A obra estava em andamento, né? Então, essa experiência com a obra do Armazém Macedo, ela é super,
eu fico lisonjeado de ter trabalhado nesse processo, né? Eu peguei o processo a partir do ponto onde os projetos já estavam prontos, né? Então, a gente que iniciou toda a parte de aprovação e início da obra. Então, antes de falar da rachadura, eu acho que o grande ponto de agonia aí foi a parede norte, né? Que fez... Eram dias de reflexão, as decisões iam, voltavam, né? Voltávamos a discutir, sentávamos todos juntos, né? Então, essa... aí é um ganho de experiência bem grande, né, em relação a uma obra desse tipo, né, de restauração. Com relação ao material utilizado na parede, a empresa que fez essa recomposição, ela trabalhou com grout, né, é um grout que fez essa consolidação ali na rachadura. Então, e a ideia de monitoramento até... Por enquanto, não foi feito nenhum tipo de ensaio no sentido da argamassa em si, mas a ideia é que a gente faça um monitoramento parecido com o que é feito lá em São Miguel das Missões, que é talvez trabalhar com alguns pontos de referência através de estação total e fazer uma medição, né, em alguns períodos, inicialmente períodos mais curtos, e aí ao longo que a gente vai entendendo que essa estrutura esteja mais bem estabilizada, a gente vai espaçando, né, esse monitoramento e entendendo que a estrutura ela está em repouso e está consolidada, né. A ideia da consolidação da parede norte, ela foi uma decisão meio que pegando umas ideias atuais e outras lá dos estudos anteriores da Silvia Puccioni, que essa cinta de amarração em toda a estrutura, ela já vem desses estudos iniciais da engenheira Silvia Puccioni. Mas existiam nos estudos a ideia dos contrafortes, que ao longo das discussões e observações foram colocados alguns prumos, né, de análise para ver se ela tinha algum tipo de deslocamento ao longo da obra, principalmente por conta de algumas vibrações, né, durante a execução da fundação. Então, então esses prumos eram o que faziam o monitoramento propriamente dito, além dessa decisão através das imagens. A decisão de não fazer os pilares, ela veio muito no sentido assim, a cada pilar e estaca que eram sendo feitos mais próximos dessa parede, a gente notava que as vibrações eram maiores. Então, por um cuidado e por uma reflexão, que muitas vezes o cuidar do bem, às vezes, é você não agir sobre ele, né? Então, a gente acaba decidindo por não fazer e monitorar. Então, esse é o meu relato sobre esse ponto em específico, mas o Armazém Macedo, para mim, ela vem como uma experiência, inclusive de vida profissional, muito importante, foi muito legal, essa apresentação ficou linda, parabéns, Moisés, parabéns a todos que participaram, que assim, você realmente, como alguém comentou, você vê um filme passando na sua cabeça, né, de todos os pontos de dificuldade e que são coroados, né, com uma obra linda, né, inclusive para a população, né. É isso. Eu tenho só uma questão, lembrando aqui, esqueci de falar, a obra foi concluída esse ano e ela não foi inaugurada, não teve cerimônia de inauguração por conta da pandemia. Tudo foi por conta da pandemia esse ano, né? Mas, então, é muito recente. E uma coisa que eu esqueci de falar, o que está previsto para lá é o SESC, né? Ser uma unidade do SESC. A prefeitura está em tratativa aí com o SESC. O SESC está elaborando já projetos de ocupação daquele espaço. Então, em breve, teremos aí essa ocupação. Lembrando, o prédio é da prefeitura, né? Não é do IPHAN. O IPHAN fez a obra nesse prédio, recuperou dentro do programa do PAC, né? E agora devolve aí para o município de Antonina, e Antonina está
discutindo aí com o SESC como que vai ser daqui para frente, né? Gente, antes da gente continuar com as perguntas, a superintendente Ana Finger, que na época também era chefe da divisão técnica, quer fazer alguns comentários sobre a forma de contratação e execução dessa obra. Pode falar, Ana, fica à vontade. Obrigada, gente. Um pouco que eu ia falar, um pouco o Christian já falou assim, sobre as decisões de mudança na estrutura durante a execução da obra, com os elementos que foram surgindo durante o desenrolar da obra mesmo. Um dos pontos que foram bem significativos ali foi a questão de fundação, e isso demonstra a importância para a gente, reforça, né, coisas que já sabia de um bom levantamento prévio, porque para fazer uma obra de esporte, assim, o Moisés até mostrou em um slide onde foram feitas as prospecções, mas curiosamente as prospecções foram feitas nos lugares onde não se encontraram as coisas que se encontraram durante a obra. Logo no início, quando começou a limpeza, descobriu um piso de pedra que a gente não sabia da existência. Então, primeira alteração, assim, decisão que esse piso seria mantido e a gente faria uma intervenção ali que preservasse o piso. Então o deck, ele continua, a ideia era fazer a entrada do cubo de vidro pela porta principal do armazém por uma continuidade do deck em nível. Isso foi eliminado, o deck até a entrada principal, então a entrada no cubo se faz agora, a entrada acessível, digamos, né? Porque a entrada de pedestres é possível ali pelas portas principais do armazém, mas a gente não fez mais em nível, então a entrada acessível agora é pela parte do anexo, para manter esse piso exposto que a gente descobriu ali durante a obra. A segunda questão dessas estruturas metálicas que foram previstas para consolidar a parede, a fundação, a base de pedra da parede norte, ela é bem mais extensa, então se tivessem sido feitas prospecções sistemáticas ao longo dela, a gente teria a informação de que não era possível fazer uma estrutura de sapato ali embaixo daquelas aqueles pilares metálicos projetados, porque teria que destruir a base da parede, o que não faz nenhum sentido. Se você quer consolidar a parede, você vai destruir a base dela, né? Além disso, tinham algumas outras intervenções que nem foram mencionadas, que eram grampos diagonais na parede com estruturas também pontuais, que teria que furar a parede para injetar ali, para fazer a introdução de um grampo, e essas costelas seriam presas também com alguns chumbadores e tal. Então, assim, a intervenção durante nosso acompanhamento da obra, eu não fui fiscal, o Chico foi o fiscal técnico, o Christian era o substituto do fiscal técnico, mas participou ativamente de todas as decisões, pela experiência que ele tem. Durante a execução da obra, a gente percebeu que assim, fazer a intervenção para consolidar poderia causar mais instabilidade na estrutura do que a gente deixar como ela estava. Então, a gente optou por uma intervenção só do cintamento em cima, como a Isés mostrou, o preenchimento dessas rachaduras para até poder facilitar o monitoramento, o grampeamento, a recomposição daquele arco na fachada para que ele volte a ter a função estrutural que ele tinha, mas em não fazer esses pilares metálicos com aquela fundação que seria de grande porte e não fazer essas perfurações na parede para injetar material estabilizante nelas, porque de fato não tinha um indício que a parede ainda estivesse se rotacionando, né? Então essa foi uma decisão de projeto muito importante, isso teve um impacto significativo, inclusive no custo da execução da obra, que diminuiu bastante quando a gente optou por não fazer esses elementos previstos. E tá, assim, pelo que a gente acompanhou, a parede realmente não pareceram novas rachaduras, ela não parece, não demonstra, tá ainda trabalhando nesse sentido, né? Essa decisão foi tomada, assim, com lançamentos técnicos, foram feitas, inclusive, matriz de risco, considerando prós e contras de executar, de não executar, tal, e chegamos à conclusão, tecnicamente, de que a gente não deveria executar nesse momento. Talvez no futuro a gente reveja essa solução, mas no momento não se justificava, né? Ainda voltando um pouquinho sobre considerações, então, sobre a concepção do projeto, eu não participei, eu vim para cá em 2016, então o projeto é bem anterior, mas eu acho que esse projeto tem grandes acertos, assim, porque ele faz uma releitura,
ele não restaura somente para recuperar uma leitura supostamente original, que, como Moisés disse, isso não está na memória da população. Então, ele não tem essa proposta. Na verdade, ele redesenha, reconfigura, ele se apropria do bem cultural num novo projeto. Então, eu vejo algumas similaridades com outros projetos de ruína, até um bastante emblemático que tem o Colégio do Caraça, em Minas Gerais, que também pegou fogo em uma ala e usa a ruína num novo projeto. Então, eu acho que ele é um grande acerto nesse sentido, assim, de projetos contemporâneos em bens culturais. Não, não busca uma posição historicista da obra, também não busca romper com um discurso histórico, pelo contrário, se incorpora dos elementos, valoriza os elementos da obra, do prédio, e uma nova proposta que dá um significado muito contemporâneo e permite novas apropriações sem se sobrepor, digamos, aos elementos antigos. Então, eu vejo assim, grandes qualidades nesse projeto como projeto de referência aqui para a nossa região, aqui na região sul. E o último aspecto aí, depois eu falo, falar comigo, que eu queria chamar a atenção à questão do concurso, as dificuldades que a gente tem ainda hoje, assim, na época do desenvolvimento desse projeto lá em 2010, acho que nem se falava em fazer um concurso assim, sobre a possibilidade disso. O IFAM tinha passado por uma experiência até um pouco traumática em relação à execução de um concurso, que foi em 2007 para a sede lá em Brasília, que teve vários problemas e não foi adiante, então, assim, não estava sendo cogitada fazer concurso nessa época. E, então, tá, que foi desenvolver um programa no âmbito nacional, que teve, inclusive, termos de referência padronizados para o Brasil inteiro, produtos bastante organizados de uma forma semelhante em todo o país, claro, guardadas as especificidades dos bens e as condições de cada um, mas ele teve uma padronização das contratações e isso nem foi uma questão, assim, nunca nem foi colocado na época. Mas ainda hoje eu vejo, como o Zé colocou, como uma dificuldade ainda que a gente precisa avançar, não vejo como uma impossibilidade, mas a gente ainda não tem uma maturidade pelas questões metodológicas de elaboração de projetos de restauro, que envolve um conhecimento muito, muito íntimo do bem cultural, assim, para propor a intervenção como um concurso, uma modalidade de concurso, assim, porque ela, modalidade de concurso, você seleciona um resultado e a forma de elaboração de metodologia de desenvolvimento disso ela é até muito rápida depois, assim, porque o resultado já está dado, você tem que detalhar aqui os contratos executivos. E num projeto de restauro ou de intervenção nesse nível, num bem existente, tem muitas questões metodológicas que eu vejo uma dificuldade, assim, talvez um concurso por etapas, enfim, mas precisa ser amadurecido, né? Então ainda não temos uma situação ideal. A gente está estudando agora, né, já devemos abrir nos próximos dias uma licitação para restauro de duas casas em Paranaguá. Restauro, sim, é intervenção, são edificações que também só têm as paredes envoltórias, e a gente tinha a intenção de fazer um concurso, mas, assim, até para definir o termo de referência, as especificidades, para garantir um bom projeto, e não, a gente não tem controle sobre quem vai ganhar uma licitação, e pode ganhar uma empresa que proponha faça uma proposta muito boa, e pode ganhar uma empresa que apresente um projeto que não desenvolva o potencial do local. A gente fica um pouco submetido a isso quando a gente faz uma licitação aberta, sem nenhuma perspectiva de quem será o vencedor, ou o que aquela empresa vai vir a propor, né? No concurso a gente já tem a proposta selecionada. Então, assim, é um espaço ainda para amadurecer, junto com os órgãos que apoiam justamente a elaboração de concurso, né? A gente teve experiência com o IAB aqui, mas tem várias outras, para como fazer esse tipo de seleção por concurso para bens que impliquem intervenção de porte em bens pré-existentes. Enfim, era isso, agradecer toda a equipe e dar de novo parabéns por todos que participaram do desenvolvimento desde lá do projeto até a execução da obra, porque foi uma equipe muito boa, a gente teve muita sorte, tanto do ponto de vista interno do IFAM, quanto das duas empresas que desenvolveram o projeto e executaram a obra. Realmente empresas muito qualificadas e por isso, graças a toda essa equipe que participou, a gente tem esse resultado hoje, que eu considero que é um resultado assim, muito bom. Obrigada. Obrigada, Ana. Eu queria passar a palavra também para o José Luiz,
Eu vi que ele respondeu já até algumas perguntas aqui do Paulo sobre as opções, né, as propostas, o que que a gente tinha diante dessas, quais eram as possibilidades de intervenção. Zé, se você pudesse comentar um pouco. Não sei se Oi, ele ainda. Oi, Zé. seu? Pode falar. Pode Estamos falar. ouvindo. Tá escutando? Sim. Sim. Ah, então, eu acho que o Moisés explicou muito bem a questão da proposta. O Paulo que perguntou sobre a questão por que um imóvel foi recomposto volumetricamente e outro não. E eu tentei responder aqui no texto, mas acho que o fundamental é que assim, toda essa instrumentação, toda a teoria com relação às intervenções, ela tem que levar em consideração, além das questões técnicas, tudo, a questão do desejo da própria comunidade, né? O contexto social em que está inserida. O Armazém Macedo foi sempre um símbolo de decadência da cidade. E isso afeta e afetou, por muito tempo, a autoestima da população. Era uma cidade que rivalizava com Paranaguá. E, de um dia para o outro, né, com as decisões aí políticas e tal, de priorizar o Porto de Paranaguá, a cidade entrou em processo de decadência, né? E, consequentemente, isso afetou muito, muito várias gerações de antonienses. Havia uma primeira proposta que era deixar o conjunto em ruína e trabalhar tudo como uma praça. A gente, nas discussões, viu que isso, se o IPHAN entregasse esse tipo de proposta, pelo fato de que em pouco tempo o espaço poderia se deteriorar novamente, a gente não estaria contribuindo para também tratar essa questão, que é uma questão, vamos dizer assim, é imaterial. É uma questão de sentimento. A população ia ter assim, poxa, o IPHAN investiu milhões para conservar a ruína, virou uma praça, mas está degradado. Apesar da ruína estar consolidada, né, ia estar sempre a impressão do espaço degradado. Então, por isso, tá, a gente sugeriu e levantando, foi também apresentada a proposta junto à comunidade, a gente também sugeriu fazer o quê? Uma solução intermediária. Trabalharia a ruína, agregaria o valor, e no edifício ao lado, a gente recomporia volumetricamente, porque precisava de um espaço de apoio à área expositiva. Então, basicamente, foi isso. Eu acho que, como eu só queria relatar e reafirmar, todo instrumental teórico, ele é ótimo, mas também ele não é suficiente para você fazer uma análise e chegar a uma proposta que contemplasse o desejo da população e também do próprio IPHAN. Obrigada, Zé. Eu quero comentar, Lia, Fala mais, Zé, claro. assim, complementando. Obrigado, Zé. É sempre bom lembrar de todo esse processo. De fato, a gente tinha aí pelo menos três grandes propostas aí para a área e que foram objeto de discussão nossa, assim. Agora, quanto a uma forma de tratamento no edifício, no outro, bom, primeiro, são dois edifícios diferentes, né? E arquitetonicamente diferentes, de períodos diferentes, e em estado de degradação também de forma diferente, né? E também como percepção da paisagem diferente, né? O Armazém Macedo, por conta daqueles arcos, as paredes em alvenaria de tijolos, os pontos focais, ele tinha uma forma de percepção. Já o outro, com uma série de estruturas de concreto, aberturas já não feitas de qualquer forma, sem muito critério, ou então faltando, enfim. Então você tinha dois edifícios completamente distintos aí, né? Um, muito mais relacionado à memória,
Não estou dizendo do antoninense, porque todo curitibano, todo paranaense que conhece Antonina ou pessoas de outras localidades sempre vão para Antonina e entravam no Armazém Macedo. Ele era um espaço arruinado, mas as pessoas entravam ali, tiravam fotos e tal. Ele sempre teve esse aspecto de uma edificação arruinada, um pouco diferente dos aspectos da edificação do lado. Então, começa por aí. E também tem, como o Zé falou, da questão de programa de necessidades, né? O Armazém Macedo tinha esse aspecto muito mais afetivo, né, do que o do lado. O do lado, do ponto de vista da arquitetura, já tinha passado por uma N intervenções que acabaram se configurando bem, né? Então, a opção para equilibrar tanto as questões teóricas quanto as questões de programa de necessidades foi, sim, de trabalhar com uma recomposição volumétrica do edifício do lado e valorizar o Armazém Macedo enquanto mirante, enquanto um espaço que tem esse aspecto de ruína, assim. Obrigada, Moisés. Gente, obrigada pelos comentários. Eu acho que não vou conseguir passar, assim, ler todos eles para todo mundo. Só ressaltar que acho que algumas perguntas já foram respondidas, né? O Antônio perguntou sobre a programação. A Ana já falou, mas essa também. Agora o armazém tem uma concessão para o SESC, né? Então a programação é de responsabilidade agora do SESC. A Fernanda e a Luciana perguntam sobre a participação da população nesse processo. Ela se deu em diversos momentos, em pequenos grupos, né? Nós realizamos oficinas de educação patrimonial, onde a gente ia apresentando os projetos do PAC e as soluções encontradas, as propostas. Como eu falei, né, no outro dia, quando a gente chega nessa proposta final, a gente também apresenta a população e há algumas reações, né, principalmente das senhorinhas e gente muito envolvida com a preservação na cidade, assim, que inclusive criaram associações na década de 80 e tudo mais. mas que compreenderam o sentido da proposta e apoiaram as soluções encontradas, né? Então, não houve uma reação da população contra o projeto, muito pelo contrário, a população tem apoiado bastante as intervenções, né? Que o IFAM e as restaurações que o IFAM tem feito na cidade dentro desse programa. Agora, o Antônio pergunta sobre as normativas de Antonina. Acho que você podia responder, Moisés, se Antonina tem uma normativa, se isso possibilita esse tipo de intervenção ou não, e faz uma comparação com Paranaguá. Você pode responder? Paranaguá e Antonina são dois conjuntos diferentes, né? O contexto histórico é semelhante por conta da questão do ouro, enfim, mas quanto às normativas, a gente, desde 2010, né, a gente tem elaborado desde o tombamento foi 2012, né? Mas desde 2010 o IFAM tem elaborado uma série de estudos, estabelecido diretrizes, ainda nós não temos as normas em si, mas nós temos uma série de diretrizes aí para o conjunto. Essas diretrizes, elas foram elaboradas e ainda estão sendo elaboradas a partir do nosso contato, né, enquanto técnicos com o conjunto urbano, né? Quanto mais você conhece o conjunto, quanto mais você conhece os problemas, as demandas, né? Mas nos faz refletir sobre as diretrizes de preservação. E a gente tem isso pré-estabelecido, a gente utiliza como um parâmetro para as nossas análises de projetos, no sentido histórico. Né? Em Paranaguá é diferente, nós não temos normativa em Paranaguá, mas nós temos a normativa estadual que é utilizada como um parâmetro, pelo menos, né, de análise,
Então, você tem o tombamento estadual lá também, né? Em Antonina, você não tem o tombamento do conjunto, pelo estado. Mas em Paranaguá, você tem, né? Que é um tombamento da década de 90. Né? O que mais mesmo que ele perguntou? Se a normativa condicionou alguns aspectos do projeto? Bom, como a normativa ela está sendo construída, né? Muito do que foi proposto para o projeto também foi pensado nas normativas, né? No caso do próprio Armazém Macedo, ele é uma edificação única naquele contexto, ele é uma edificação, o armazém, não o edifício anexo, ele é uma edificação que é uma exceção ali, né? É uma edificação que não tem igual e não tem como servir de parâmetro, digamos assim, de ocupação e tal, para as demais, né? Para as demais edificações arruinadas, tem se pensado muito na questão do preenchimento de lacunas enquanto intervenção, preenchimento de lacunas, recomposições, né? Porque a gente tem pensado na questão de conjunto, lembrando que Antonina é um dos aspectos mais importantes aí desse tombamento, é a questão de paisagem, paisagem urbana. Né? Então, como intervenção, a gente tem pensado nisso, nesse critério de preenchimento de lacunas, como um restauro urbano de verdade, né? A própria intervenção nova, ela é uma ação de restauro, né? O que mais, Lia? Moisés, eu estou dando uma olhada aqui, acho que responde também a pergunta da Luciana, que vai nesse mesmo sentido, da normativa, né, como isso interferiu na solução do projeto. Uma última pergunta, acho que para a gente encerrar, né, porque também a gente já está avançando muito na hora, o Paulo pergunta sobre o piso que foi achado, o que, que nós fizemos com o piso. Ah, o piso, ele ficou na entrada, eu posso até voltar aqui numa foto rapidamente. Até para vocês visualizarem, mas ele ficou na entrada. Agora, eu não sei se eu coloquei a foto. Não, eu não coloquei a foto, mas assim... Eu não coloquei a foto, mas dá para a gente visualizar aqui nessa, em que foi achado o piso. Pera lá só um momentinho. Nesse trecho foi deixado o piso nesse amostra, aí foram feitos alguns degraus, que daí sobem em direção à caixa de vidro. A entrada acessível é feita pelo prédio da lateral, que ele é interligado, né? A ideia é que fosse feito por aqui, mas por conta desse piso, a gente acabou revisando também o projeto nesse sentido, né? Mas eu não coloquei uma foto aqui, infelizmente. Dá para visualizar aqui, em planta, na realidade é isso aqui, essa área aqui da entrada que foi encontrado o piso. Então, a gente não fez esse deck, deixou o piso, fez alguns degraus para acessar o cubo de vidro, né? Se a gente tivesse feito alguma rampa exatamente aqui, a gente ia encobrir o piso encontrado. Então, a gente preferiu fazer essa entrada acessível pela lateral aqui, que daí já entra em todo o complexo. Gente, obrigada, Moisés, pelas respostas, esclarecimentos e por sintetizar esse nosso processo de intervenção em Antonina. Agradeço também a todo mundo da equipe que está aqui com a gente, acompanhando essa discussão. Obrigada aos participantes, foi muito bom, esse encontro. Um encontro que eu considero de alto nível, né, desde o início, com a palestra excelente do professor Nivaldo, que trouxe todos os elementos para a gente pensar,
e analisar esses projetos, e não só com questões técnicas, mas também éticas ligadas, né, a essa atuação no campo do patrimônio. Também a palestra do Mário foi muito interessante, excelente também, com essa discussão da própria visão de história, como isso interfere, né, o que as pessoas consideram como patrimônio, como enxergar esse patrimônio e intervir sobre esse lugar da cidade, né, que guarda essa memória coletiva. E, por fim, essa nossa experiência do IFAM na cidade de Antonina, que acho que a gente tem, como o Moisés falou, diversos projetos em andamento. Já entregamos duas obras. O Armazém Macedo é a terceira, né? Com essa característica maior, assim, de propor algo que realmente distingue o que que é ruína, o que que é patrimônio de uma inserção nova, e como isso, como a gente pensou essas questões internamente, né? Então, acho que foi um percurso muito interessante que a gente conseguiu, com a ajuda de vocês e a participação de vocês, refazer esses caminhos, né? E repensar, inclusive, as nossas posições, lembrar por que que a gente tomou aquelas decisões naquele momento. Isso é muito interessante. De fato, foi um trabalho fundamentado, foi um trabalho pensado, muitas cabeças aí estiveram envolvidas, né? A própria população. Eu lembro de um primeiro croquis que chegou para nós, da própria população, lá em 2010, que era a recomposição dovera comera, tal como era, né? E que, na época, até o José Lapastina, que era professor da Federal do Paraná, isso só para finalizar aqui, ele levou para os alunos da faculdade, da Federal do Paraná, como um exercício para pensar em como que poderia ser aquele edifício. Enfim, inúmeras propostas apareceram, a gente viu várias propostas. A nossa proposta que nós fizemos não tem nada a ver com nenhuma delas, né? Todas quase propunham a recomposição do edifício, eu lembro na época, né? Mas depois de muito amadurecer e de discutir entre todos, a gente acabou achando esse caminho. É um caminho que agregou valor, né? E que não negou o valor dela enquanto um edifício em arruinamento, né? Enquanto a beleza da própria ruína, né? A própria poesia que tem na ruína, né? Então, acho que foi muito bom esse processo. Muito legal. E agradeço a todos que estiveram presentes aqui. Obrigada mais uma vez, Moisés, pela parceria com E a tua organização também. as questões educativas. E obrigada a todos os participantes. A gente mantém contato por e-mail, naquele e-mail que vocês receberam. É o nosso e-mail da Casa do Patrimônio, em Curitiba.